Quem é que vai perder este duelo? Quem é que vai fazer menos pontos? Sou eu ou o Zeke. Aqui, quem perder ganha. E ganha quem perde. É assim, não é? Então, gente, esse aqui é um duelo. Eu e Zeke estamos duelando. E se você não conhece o Zeke, ele é um cara muito gente boa. Ele faz gameplay, ele faz várias coisas no canal dele. Assim que vocês terminarem esse vídeo, vão lá no canal do Zeke, porque aí vocês vão saber quem é que ganhou, quem é que fez menos pontos. Porque esse aqui é um duelo de quem faz menos pontos. Então eu vou pedir encarecidamente o seu like, que você se inscreva aqui no canal e também ative o sininho de notificação, para vocês saberem toda vez que sair vídeo aqui no YouTube. Bom, tô abrindo aqui mais 18 pacotinhos de estilos de batalha. E vamos ver quem ganha, quem faz menos pontos aqui. Vamos ver, vamos ver. Eu aposto que serei eu, né? Porque eu ganho muitas coisas. Eu costumo ganhar, né, meus duelos. Então vamos lá. Spoink, Bronzor, Tepig, Indeed, Foco da Corrina e Bronzor, carta reversa holográfica. Um código para vocês que me assistem, meus queridos e queridas. Houndour, Shinx e Gligor ao mesmo tempo. Crowdant, Electivire. E é isso. Opa. Bora que tem mais. Temos Onix dormindo, olhando pro lado assim, desconfiado. Mawile com seu bocão. Cherubi. Durant na caverna carregando pedra. E mostarda estilo golpe decisivo, pronto para dar um soco. E Mr. Mime de Galar, congelado. E uma carta reversa holográfica. Vamos abrir esse Empoleon aqui. Opa! Nossa, já viu? Olha o buraco que eu fiz aqui no pacotinho. Meu Deus do céu, olha isso. Como assim? Esse aqui é o código. E a gente vai ver o que vem aqui. Karko, Morpico irritado, como quando eu tô com fome. E Spirol. É o Sparrow. Jack Sparrow. Bota lá, Mr. Mime de Galar, Scatterbug, Yamper, Foco da Corrina, Lurantes e Energia. Às vezes me dá um trava a minha cabeça. Eu penso que eu não tô gravando vídeo, fico desesperada. Eu falei, meu Deus do céu, e se eu não estiver gravando? Tô aqui num duelo, e se eu não estiver gravando? Mas tô gravando sim. Mawile, Spoink, Torre das Sombras... Claydol, energia do tipo lutador. Meus bracinhos. Baltoy, Timber, Corfish, Cheryl, Hitmore e bloqueador de ferramentas. Carta reversa holográfica. Bonito esse bloqueador de ferramentas. Vamos lá. Ponyard, Monkey, Sizzlepet de massinha. Tem uma carta aqui. Cacturn. É uma carta V. Não acho que é full art, não é full art. Sabe o que eu acho que é? Quem que vocês acham que é? Coloca aí nos comentários. Eu acho que é o Mimikyu. Vamos ver? Não! É o Necrozma, gente. Caraca, ainda não tinha essa carta. Eu achei que fosse o Mimikyu, né, pela cor. Mas é o Necrozma. Caramba, raio prismático e laser especial. Arrasou. Ó o olho do Necrozma aqui, gente. Aqui, ó. Ó. Você faz assim, ó. Ele brilha. Vou mostrar código aqui pra vocês. Vamos lá. Spur, Shinx, Blipbug, Mostarda, estilo golpe fluido. E agora? Embora. Vou embora daqui. Ah, nossa, agora que eu percebi. Essa carta é holográfica. Ó. Caramba. Como é que pode? O Tepig. Depois ele vira o Pignite, depois ele se transforma. Você acha que aquele picurtinho pequenininho vai virar isso daí, gente? Olha o tamanho. Caraca, cara. É que nem criança, cresce rápido, né? Você imagina, cachorrinho é a mesma coisa, você vê pequenininho, aí depois, cara, quando você vê tá enorme. Meu Deus. Crowdant, Doublade e Dottler, carta reversa holográfica. Electivire, Timber. Slowpoke de Galar, Espardarnal do Escudoberto. É um dos melhores... São os nomes dos meus filhos. Jellicent. Tá tudo caindo. Tá tão bagunçado aqui que vocês estão vendo um pedacinho da bagunça. Porque vocês são muito bagunceiros, né? Vocês vêm aqui no meu canal, assistem meus vídeos, fazem a maior bagunça. Bagunça, meu unboxing. Tá tudo bagunçado aqui. Vamos lá. Cherubi, Lictang, Spur. Ah, meu Deus, tem coisa aqui ou não tem? Tem ou não tem? Tem ou não tem? Ou é o negocinho da carta? Acho que não tem, não. Não, não tem, não. Whipbell, Indeed. Não, não tem. Energia, golpe decisivo. Achei que tivesse alguma coisa aqui. Jurei. Jurei. Bronzor, Murkrow, Horse, Torre das Águas, Luxio e Minshall. Carta reversa holográfica. Pancadas de cote giratório. Gente, faltam poucos, viu? Faltam poucos, hein? Eu acho que eu vou ganhar esse duelo. O que vocês acham? Eu vou pedir para vocês colocarem aqui nos comentários quem é que ganhou. Eu ou o Zeke? Coloquem aí. Vocês que estão por dentro aí. Houndour, Scatterbug, Honed, Feral, Corda de Fuga e Jellicent. Carta reversa holográfica. Olha que eu vou ganhar esse duelo, hein, Zeke? Eu tô que tô, hein? Eu tô que tô. Gleimial, Silicobra, Freelish, Espadanado de Cudabé, Corviknight VMAX. Caramba, fico muito feliz de tirar uma VMAX, mas é uma VMAX. E tô pontuando, gente. Não sei quem vai ganhar, não. E veio logo uma energia. É, veio uma energia Dark. Meu Deus. Caraca, não contava com essa. Olha só. Muito bom. Muito bom botar no sleeve, né? Porque proteger. E faltam 2 boosters. Vamos lá. Ponyard, Timber, Tepig, Spelpa. Spelpa aí. Gligor e Sizzlipad, carta reversa holográfica. Né? Partiu. Último pacotinho. Capricha no like, minha gente. Capricha. Onix, Sparrow, Brushes, Buffalan. E pergaminho do desprezo, golpe decisivo. Ó, pergaminho do desprezo pra todo mundo dizer que eu perdi essa partida, hein? Porque eu ganhei, hein? Ganhei esse duelo. Eu ganhei, mas confere aí no canal do Zeke de qualquer forma, já que terminou aqui o vídeo, confere lá. Então, um beijo, até a próxima, tchau!